Hello, another week. Welcome to another week. Another week, another lesson, another subject, another completely new topic to discuss in English. How are you doing? I hope you're doing very well. Well, this is your study moment, so be aware, okay? Pay attention and let's go to study. Today, we have one topic. I would say that two topics, okay? Crimes and punishments. So, how can I talk about crimes and punishments in English? We are going to learn right away. Beleza, hoje a gente vai aprender como é que a gente vai falar sobre crimes e sobre punições em inglês. Então, você já percebeu que é assim que você vai dizer crimes em inglês, você vai dizer crimes e punições você vai dizer punishments. Punishments. E aí você já sabe, aula de mind map é aquilo. A gente faz uma revisão, né? Aquele overview e os detalhes você encontra nas nossas próximas aulas. Mas, keep that in mind, eu já deixei para você aqui o mind map para você fazer o download para que você possa já ir aumentando com o vocabulário que você está aprendendo durante a semana. Legal, né? Então vamos, não vamos perder tempo, não, vamos aprender um pouquinho sobre alguns tipos de crimes em inglês. Alguns, tá? Então, a gente tem, por exemplo, como crime, a fraud, que seria a fraude. A gente tem o assassinato, em inglês, murder, murder, assassinato. A gente tem o crime de sequestro, em inglês, que fica assim, ó, kidnapping, kidnapping, ok? Sequestro. E a gente tem duas formas diferentes de falar roubo. Então, você pode dizer robbery and burglary. Então, assalto, roubo, ok? Robbery and burglary. Burglary. Great, very good. E se a gente tem crimes, a gente tem punishments. Se a gente tem crimes, a gente tem as punições desses crimes. Então, vamos dar uma olhada nas punishments. Que tipo de punições eu tenho? Você pode ter a death penalty, que é a pena de morte, não existe no Brasil, mas em alguns países já tem. Então, death penalty, você pode mandar alguém, né, para cadeia. Então, send to prison or send to jail. Então, enviar alguém, mandar alguém, né, para cadeia, mandar, enviar para, ok? Principalmente para menores de idade, cometer um crime, então ele vai fazer o community service. Community service, que é prestar serviços à comunidade. Serviços à comunidade. Vou botar três pontinhos que não dá para escrever comunidade aqui. Por exemplo, varrer rua, trabalhar em orfanatos, algum desses dessas situações, tá? Be arrested significa ser preso. Ser preso. Be arrested. Ok? Ser preso. Very good. Então a gente já viu crimes, a gente já viu punishment. Que outra situação a gente poderia ver relacionado a crimes and punishments? Por exemplo, as pessoas envolvidas nesse processo. Então, quem é que está envolvido além da pessoa que faz? Então vamos dar uma olhada. A gente tem o drug dealer, que é o traficante. Então, traficante em inglês, drug dealer. A gente tem o pedophile, que são os pedófilos. A gente tem o murderer and killer, que são os assassinos em inglês, ok? A gente tem o suspect. Que significa suspeito. Aí a gente tem a victim, que é a vítima. E aí nós temos duas coisas interessantes que estão relacionadas ao julgamento. Por exemplo, the judge, o juiz. E a gente tem the jury, que é o júri, tá? Aquele júri de pessoas que decide se alguém é inocente ou não. Beleza? O restante, promotoria, advogado de defesa, a gente vai ver lá na word list, ok? Very good.
Eu trouxe também algumas sentenças que a gente pode falar em situações que a gente está discutindo sobre crimes and punishments. A primeira delas é quando você vai falar sobre os fatos e evidências. Olha que legal. Então você pode dizer: All the facts and evidences are against him. Against significa contra. Então, todos os fatos e evidências estão contra ele. É isso aqui que está nessa frase. Evidências. Todos os fatos e evidências estão contra ele. All the facts and evidences are against him. Ok? Outra forma, uma possibilidade também de você falar sobre isso, é você dizer que a polícia encontrou. Para isso, a gente vai utilizar aqui, ó, vou colocar aqui do lado, um phrasal verb que chama find out, que é descobrir. Então, the police found. Olha como tá diferente do titular, porque aqui tá no passado. The police found out who killed the girl. A polícia encontrou quem matou a garota. Ok? Outra possibilidade é a gente dizer: The thief will not get away from this. Get away é outro phrasal verb. Ele significa se safar, no sentido de fazer alguma coisa e sair sem a punição. Tá? Então, não foi punido, saiu ileso dessa ideia de get away. Não sei se vocês já assistiram, mas se não, assistam, tá disponível na Netflix. Como é que eu digo isso em inglês? It's available on Netflix. How to Get Away with Murder. Como se livrar de um assassinato. Muito boa série. And I have here someone was stabbed. Então, alguém foi esfaqueado. Someone was stabbed. Alguém foi esfaqueado. Bom, gente, como vocês viram, muito rapidinho, só pra gente dar um refresh. Né? Para quem já sabe alguma coisinha, já começar a lembrar, a ativar esse conhecimento. Para quem não sabe nada, para começar a entender sobre o que é que nós vamos falar essa semana. Essa semana o papo são crimes e punições, e você vai aprender ao final dessa semana a se sentir muito confortável a falar sobre esses dois tópicos em inglês. Bom, é isso. Terminamos? Deixa eu ver se nós terminamos. Eu achei tão rápido. Yes, terminamos. Damos uma olhada em tudinho? Em tudinho. Perfeito. E aí eu vejo vocês na próxima aula. Faz o seguinte, faz o download desse mind map que eu deixei para você aqui embaixo, limpinho, onde você pode fazer as suas próprias anotações. Lembre-se, o processo de aprendizagem é diferente para cada um deles, mas se você é visual, isso aqui vai te ajudar bastante, tá bom? Vejo você na próxima aula. Bye, bye.